Então nós estamos celebrando 12 anos casados de volta ao radar em Copacabana. Porque foi onde ele começou, na verdade, o treino dele com a equipe antiga do Marco Ruas, com nossos amigos antigos, como o Baixinho, o Dado, o Gustavo Shimu. E nessa época a gente acabou se conhecendo. E coincidentemente a gente está aqui de volta 12 anos depois, casados. O Baixinho dá aula aqui. O Baixinho dá aula aqui. O Fernando Morgues aqui. E a gente aproveitou, né, para celebrar isso aí 12 anos. Dei uma malhadinha com o professor Delta na musculação. Como é que vocês se conheceram? Conta a história. Bom, eu treinava aqui com o Delta na parte da manhã. Ele treinava no terceiro andar, porque antes o espaço de luta era no terceiro andar. E aí ele tinha que descer as escadas sempre, né, para poder sair da academia. E nesse caso a musculação é no segundo andar. Então sempre rolava aquelas olhadinhas, né, básicas. E aí eu comecei a perceber que aquele carinha, lourinho, estava me reparando. Até que um dia que ele tomou coragem de me oferecer uma carona para descer a ladeira, porque quando eu falei para ele que eu tava indo para um bairro bem distante, ele falou que eu oferecia carona pro ponto de ônibus. Vai Tijuca, vai até o ponto da Figueiredo. E aí ele me levou até o ponto de ônibus. Mas eu achei meio abusado, né? Eu falei, putz, e o pior é que eu já tinha prometido para mim mesma que eu não ficaria com lutadores na minha vida. Porque, como ele falou, a moda antiga, né? Os lutadores no Rio de Janeiro, a moda antiga, eram bem agressivos. E aí, eu tinha prometido pra mim mesmo, então eu achei meio abusadinho. Eu falei, pô, que cara babaca, né? Eu mesma... Porque a mente era Maria Tatame, agora é Maria o quê? Octavon, Maria o quê? Como é que é o nome? Maria Ring. Maria Cage. Mas aí, no caso, ele trocou o telefone comigo e a partir daí ele começou a me ligar muitas vezes. Muitas vezes. E aí até que ele conseguiu ir no cinema comigo. Do cinema nós fomos jantar, do jantar, esse casamos. É a única parte que eu não concordo. Do jantar, casamos. Depois do saque, casamos. Ah, te liguei algumas vezes, mas não foi muitas vezes. Foram várias vezes. No mesmo dia, por exemplo, ele me ligou umas duas vezes. No mesmo dia, ele me ligou umas duas vezes. Aí depois ligou no dia seguinte, até que ele conseguiu me tirar de casa para um cinema e para um jantar. E aí a gente começou a namorar. Dois meses depois, casamos. Dois meses? É. Casado 12 anos. E estamos casados há 12 anos, graças a radar, ao esporte. Graças ao esporte, conheci minha esposa, tem duas filhas maravilhosas. Maravilhosas, isso aí. Dá uma de Vitor Belfort. Fala pra câmera simples e correto. Não começa a falar de Deus, fala de... Do nada, assim? Não, vem, vai falando, a gente tá no radar. Tipo repórter? É. Oi, gente, a gente tá no radar. Mais ou menos isso. Não, porque eu acho assim, a gente tá excepcionalmente lá, fazendo... Mas eu tenho...